Olha o rabo. Convidado é conhecido pela sua música e também por ter vindo de Sirius. No estúdio do 5, o guitarrista dos Blasted Mechanism, o grande Valdiu. Valdiu, é um prazer receber-te aqui e em qualquer programa. Temos sempre conversas incrivelmente profundas e interessantes. Há uma coisa que eu tenho que perguntar. Tu dizes que tu vieste de Sirius e tens um cinto que foi o responsável por essa... Pá, infelizmente perdi o meu cinto de teletransporte, mas... Epá, olha, Sirius não, mas este aqui já me levou até à baixa da banheira. Pá, desde ali a zona da parede. A questão com Sirius é que fui apanhado, isto estou a cumprir pena aqui na Terra. Ok. Yeah, fui apanhado em excesso de velocidade com a minha nave e 13 mil anos num planeta assim duro. Epá, eu ia propor-te um exercício de código, como propus já à Sara, mas infelizmente não percebo muito sobre o código espacial, mas bom. Mas estou a gostar, seja como for, habituei-me à Terra, é um sítio muito bonito. Claro, claro. Sim, com gente bonita. Tu vieste de Sirius para a Serra de Sintra, tu estás a viver na Serra de Sintra. Que hoje esteve a arder. Cheirava a queimado naquela zona, yeah, de facto. Muito mal mesmo. Mas sou apaixonado pela serra e pela floresta. Onde é que tu vives exatamente na serra? Não estou a pedir a morada para tirem lá em Portugal. Moro debaixo da terra mesmo. Debaixo da terra? Entro por aqueles buracos onde ainda há boa água e encontrei ali um cantinho escuro. Mas tenho um grande sistema de DVD e yeah. Ah, tens DVD, tens um cinema lá por baixo da terra? Só tecnologia. Eu imagino, isso deve ser tramado para os senhores da televisão por cabo. Não, tenho muitas toupeiras, ainda não conseguiram bem foi ver o conteúdo televisivo. Claro, claro. Mas eu sei que na verdade tu não gostas de televisão. Tu não tens... O que é que tens? Não tens nada em não casa? Não gosto de televisão. Não, de ver. Não, tu gostas de estar na televisão. Mas tu não vês televisão, ou vês? Não. Faço companhia à Rita. Não vejo televisão, gosto de cinema. Sim. E acho que a televisão faz companhia a muita gente, não tenho nada contra a televisão. Encontrei foi outras coisas para fazer nos meus serões, como por exemplo ouvir música, ler, partilhar um xadrez com um amigo. Já ouvi dizer que ler é giro. Sim, eu ainda estou a aprender a juntar as... todo aquele processo, não é? Sim, senhor. Venha ao vinho. Claro, epá, eu acho que nós temos de trazer, tem que vir o vinho, tragam o vinho. Este vinho foste tu que trouxeste, é a primeira vez que um convidado vinho, trouxe vinho. E Rita e Sara, põe os olhos nisso, o que é que vocês trouxeram, por Deus? Este homem trouxe vinho e trouxe queijo. Maravilha! Qual é que é? Valdiu. Isto não é um vinho qualquer. Abre tu, eu faço questão. Isto não é um vinho qualquer, vais criar as condições. Quem é que me arranja um saca-rolhas? Está aí. Nós temos alguma coisa em comum, curiosamente, com este vinho. Este vinho é de uma pessoa que eu admiro bastante, o Vasco Croft, é a pessoa que o produz. Sim. E este é um vinho que vai iniciar o ritual que nós vamos fazer aqui hoje em cima deste tapete. Vinho que é produzido... Isso soa tão inquietante. Um ritual que vamos fazer aqui em cima deste tapete. Que é produzido em agricultura biodinâmica, que é uma agricultura que puxa as forças do sistema solar, as forças cósmicas. Portanto, okay. Este é um vinho Blasted Mechanism e é um vinho que eu aconselho. Acho que está premiado e é dos melhores vinhos do mundo. Temos vinhos bons em Portugal. Vou começar a servir aqui as senhoras. Obrigada. Olha, como é que se chama o vinho? Este vinho chama-se Afros e porquê trazer um vinho? Sim.
Bem, o vinho tem que ser bebido com moderação, não é? Vocês claro, lá em casa claro. Sabem disso, não é? Sobretudo para quem está a apresentar um programa de televisão. Nós, sim, nós decidimos trazer o vinho, eu e eu, porque abrir um bocado os canais e deixar o espírito crescer e ascender um bocadinho para uma outra dimensão. Passamos então o brinde. Às dimias. Ora bem. Desculpa, faço este brinde também à Jasmine e à Zoe, que me estão a ver, e à Rita. Um brinde para ela. É muito bom. Querem queijinho? Eu não vou comer queijo, porque isso seria desastroso para quem está a apresentar. É, velejar. Minha moto d'água. Está presente. Valdiu, a música que nós vamos ouvir hoje, que vais aqui trazer daqui a pouco, é do teu álbum mais recente, do álbum mais recente dos Blasted Mechanism. Porquê o nome Blasted Generation? Olha, que geração é esta? Sim, é uma geração que está a procurar rebentar uma bolha... Obrigado. Rebentaram uma certa bolha de autodestruição que está instalada na Terra. Uma geração que quer um bocadinho mais, porque a cultura humana é uma cultura de celebração. Celebrar é aquilo que vamos fazer agora pela terceira vez no Alive, já este fim de semana. E acho que, acima de tudo, é uma geração que quer procurar uma energia nova neste planeta. Sim. Em que medida é que o disco é diferente dos outros? Olha, é um disco que continua a ser... Há sempre mutações e há sempre novidades. Sim, é um disco onde nós fomos à procura de uma dimensão bastante mais eclética. Tentamos procurar o melhor que os Blasted têm e imprimi-lo num disco. Eu estou rodeado de músicos muito, muito bons, felizmente. Tenho companheiros aqui que já vêm de Sirius também. De Sirius também, claro, apanharam o mesmo. E realmente é um prazer fazer também tiveram problemas ou vieram por solidariedade para contigo? Não, uns não estão a cumprir pena, uns estão a fazer mesmo Dharma aqui na Terra. Estão a fazer serviço. Ok, ok. Que é muito importante. Sim. Este disco é acompanhado por um novo concerto e por uma nova imagem. E definitivamente este concerto está muito bom. Temos um projeto de videomapping e construímos uma estrutura de arquitetura muito curiosa que trazemos para cima do palco. E pá, recentemente recebi um telefonema, primeiro foi do Prince, mas não atendi, estava a conduzir, e depois da Madonna a dizer, pá, help me, em português, ajuda-me. Ela disse ajuda-me. Fizeste um destaque giro para a palavra, ajuda-me. Sim, pá, eu... Foi acredita. Não temos a mesma idade, há um generation gap entre mim e a Madonna. Eu nunca compreendi o Like a Virgin. Nunca? Nunca. Não... Mas é pá, quem sabe se um dia vais ter o clique e vais finalmente perceber. Sim. Bom, Valdiu, pergunta, que tal um dueto com a Rita Guerra? Já? É pá, isso... Olha, eu faço um scanty... Epá, por amor de Deus, estamos a tentar conversar. Eu faço uns cânticos tipo tantos, assim, numa derrapagem e tu improvisas por cima. Ok? Ok. Bora. Rita, queres usar a letra do toque que ele é bom? Vamos a isto. Uma que não vai atender, porque está ocupado, está numa festa compreendida. Eu é muito está rodeado por ladies, toda gira, toda gente. Foram mensagens. Isto é lindo. Ele está incomodado, não façam tanto barulho. Não gosto nada de palmas. Sim, eu tenho um desafio a propor-te. Eu sei que tu tens um desafio a propor-te. Nós vamos inverter aqui os papéis, não é? Yeah. Eu gostava de me sentar aí e fazer-te uma entrevista, fazer-te uma pergunta. Boa. E neste caso vou filmar também. Eu reparei que não bebeste muito vinho.
Eu estou a apresentar um programa, meu caro, mas a seguir irei entregar-me ao vício. Obrigado, Vasco. É muito bom. Chorar pela noite fora. Muito bom. Eu trago uma garrafinha para ti. Okay. Então vamos lá, isto. Deixa-me só focar. Deixa-me pôr numa pose fixe. Sabes aquele filme do Woody Allen, que ele está sempre desfocado? Sim. É, adoro. As Faces de Harry. Boa. Ok. Vamos a isto, então. Está a gravar. Nuno, o que é o amor? Ah, que com essa agora é que tu me lixaste. O amor é poesia. O amor é cor. O amor era uma coisa que eu faria. Se agora não estivesse aqui, atrás, com uma dor. Isto saiu-me tudo agora assim. Foi muito bom. Eu não... É o vinho, cara. É o vinho. Muito bem. Vamos inverter de papéis. Vamos a isso? Vamos adorei, a isso. Adorei. Obrigado. Eu também gostei muito, Valdir. Eu acho que isto foi um momento muito, muito bonito. Vamos embora. Tchau, até se vier para a final. Antes da magia, quer só dizer que... Ah, não, não. Afinal, a magia vai acontecer já. A magia vai acontecer já. Valdir, eu acho que tu agora, neste momento, vais tomar conta do programa. Já? Tu precisas de um ritual... Tu vais fazer aqui um ritual que vai ser histórico, eu acho que vai ser uma coisa muito importante. Eu também acho que sim. Explica rapidamente, se calhar podes ir explicando e fazendo, não sei, diz-me. Bem, primeiro tenho que ir vestir-me porque vou tocar a seguir, não é? Okay. E nunca é demais dizer que vamos tocar no Alive este sábado, querem vir? Boa. No dia dos The Cure, já está praticamente cheio, é dos maiores festivais do mundo e com muito bom gosto, por isso estamos lá, não é? Normal. Muito bem, fazem muito pela bem. Pela terceira vez. Fazem muito obrigado. Bem. Querem? Sim. Quero agradecer ao Álvaro Covões pelo bom bem. Gosto que tem. E apresento também aqui um dos instrumentos que eu tenho, que é feito pelo Gil Oliveira. Esse instrumento é incrível. Isso é exclusivo teu, isso isto não é uma existe. Espécie de um... Dá para surfar. Dá. Foi assim que vim de Sírios. Mesmo. Claro, é para uma espécie de surfista prateado, só que sim, é em cima é desse... Sim. Eu neste momento vou-vos deixar aqui um bocadinho, tenho que investir ali umas vais coisas. Vais fazer o teu ritual. E já venho aqui ter muito com bem, vocês muito para bem. Me ajudarem, okay. Está bem? E entretanto vamos terminar aqui a conversa com a Sara e com a Rita. Muito bem. E por falar em Blasting Mechanism... Quase. Esse chapéu é tramado para passar em algumas portas, pá. O que é que vai acontecer aqui? Tu estás praticamente preparado para a ação, para um grande número, mas eu sei que tu também queres fazer mais alguma coisa. O que é que te falta fazer aqui, Valdiu? Para já falta-me acabar de preparar. Sim. Está quase a acontecer. Ligar okay. tudo. Sem stress. Uma pessoa que queira comprar um capacete desses, tipo... É, vai pá, a uma loja isto, e... É assim, eu vou precisamente desbloquear e dar a oportunidade a quem quiser comprar um capacete destes para fazê-lo mesmo agora. Vamos a isso. Ok. Bem, antes de mais, parte do ritual, vou pedir aqui às nossas duas musas para me ajudarem aí, a pintar. Tens, portanto, um copo. O que é que está dentro desse copo? É lama de Sírios. Oh, meu Deus. Pá, isto deve ser tramado de mandar vir. Mandas vir isso como? Pela internet? É, sim, sim. Eu não fosse já... Tudo. É? Tu encomendas isso para a Amazon de Sírios. Na boca, é, isso é... mais rápido, ok, a Rita Guerra neste momento está a pincelar tudo. Lama na cara de Valdiu. Olhos e tudo. Lama de Sírio. Oh, meu Deus. É destes momentos que se faz a história da televisão. Se isto juntarmos um rabo cantor, creio que nada como esta noite terá acontecido na história da rádio-televisão portuguesa. Nuno, pergunta aí à produção se era suposto eu já ter som no instrumento. O Valdiu está a perguntar à produção se era suposto ter som no instrumento. Não é. Negativo. Não é. Negativo. É negativo. Negativo. Pergunta aí à produção se... Não queres mais nada? Tá? Aqui também. Não também. Queres o rabinho lavado com água de rosas também, Valdiu? Por favor. Ok, tá. Para mantermos isto na temática da noite. Boa. Bom, eu sei okay. que tu vais fazer um ritual incrível aqui. Vou fazer aqui. Um ritual e eu preciso de Portugal. Sim. Quantas pessoas é que estarão a ver isto? É pá, muitas. Muitas pessoas. Para 15. Segundo a GFK, 2 milhões. É isso. Isto é assim, Portugal está a passar por um período de crise que eu vejo como um bloqueio energético. E, regra geral, a energia está bloqueada dentro dos cubos. Assim, dentro de... Não é? Ok. Não é? Digam que sim, por Deus, digam que sim. Então, vamos libertar, vamos assistir aqui a um ritual que se chama a marreta de Thor. Valdiu, eu tenho todo o prazer em passar-te a marreta de Boa, Thor. Boa, primeiro passa-me a crise. Calma, primeiro que era a crise, okay. Julho. Ok. Boa. A crise. Eu decidi trazer um tijolo como representante da crise. Oh, Valdiu, tu não queres pôr um paninho em cima disso? Sim.
e vamos tapar a crise... Esse pano é de Sírios? Este pano é um pano de Sírios. Vamos tapar a crise com um tijolo. Agora, a ideia é, vocês que estão aí em casa, qual é a câmara que está comigo? Vocês que estão aí em casa... Todas. A magia disto é que vamos ser muitos milhares de pessoas a rebentar a bolha da crise. Quando eu... Vamos aprender a gritar... Libertar! Libertar! E queremos libertar o país da crise. Vou depositar a marreta de Thor. A marreta de Thor nas tuas mãos, Valdejo. E vou esconder-me debaixo da mesa de Thor. E aconselho-vos a fazerem o mesmo também, se calhar irem para trás do sofá. Põe-lhe lá para frente. Boa. A ideia é... Vamos praticar uma vez. Oh, Libertar! Ok. Mais uma. Libertar! Agora é que é mesmo, hã? Vai. Libertar! Bom, para acordar algum espectador que possa ter ficado em transe desde esse momento, nós vamos terminar este programa com uma chave de ouro de Thor e a atuação dos Blasted Mechanism ao vivo. Nós voltamos a ver-nos para a semana, senhoras e senhores, os Blasted Mechanism. Yeah.